flop, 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 senhoras e senhores, ladies and gentlemen, eu trago aqui um produto que vai transformar as suas vidas. Algo que não pode faltar na sua casa, senhor. Algo que não pode faltar na sua bolsa, senhora. Eu estou falando de algo maravilhoso, de algo fantástico, nutritivo, saboroso, gostoso. Senhoras e senhores, eu estou falando nada mais nem nada menos do Tônico Vinha! Senhoras e senhores, acreditem em vocês ou não, esse tônico tem mais de 1532 propriedades. Para você que sofre de estresse, cansaço físico, cansaço mental, falta de apetite, senhora. Apendicite, tendinite, gastrite, escalactite, folículos. Senhoras e senhores, acreditem em vocês ou não, esse tônico foi feito para você que sofre de mal de Chagas, mal de Parkinson, mal hálito, dor de cabeça, dor de dente, dor de barriga, senhora. Dor de cotovelo, de encosto, mal olhado, pula sem cabeça, atrás da pessoa amada em dor. Senhoras e senhores, acreditem em vocês ou não, a base dessa tônica foram construídas algumas das sete maravilhas do mundo antigo. Uhum. O maravilhoso farol de Alexandria. Os 6.000 quilômetros da muralha da China. Uhum. E como você pensa que foram construídas as pirâmides da Egita? Eles tomavam tônico Vialce. Apenas uma dose de tônico Vialce foi suficiente para Saint George. Saint George matar um dragão. Reparem nesse sujeito. Olha bem no fundo dos olhos dele e me diga o que você está vendo. Um ser vazio. Um corpo sem alma. Um verme que só faz peso sobre a face da terra. Um sujeito amorfo que tem a cabeça maior que o pé maior que a perna, senhoras e senhores. Um verdadeiro inútil, um imprestável, um sujeito que não serve para nada! Mas, senhoras e senhores, tudo isso vai mudar com apenas uma dose de tônico Beyoncé. Thank you.
Bial sempre feito para você, que quer um cabelo mais cacheado. Tânico Bial sempre feito para você, que curte uma comida light, uma salada, porque não uma granola, uma academia, um crossfit e quer um abdômen mais sarado. Tânico Bial sempre feito para você, que está doido para tomar uma vacina para poder ir à praia e mostrar sua bunda mais durinha. Tânico! Imagine o que seu marido vai fazer com uma garrafa inteira. Tônico! Pinha! Natural. Tônico! Biaça!